Estados Unidos aprovam venda de helicópteros para a Croácia por 500 milhões. O Departamento de Estado dos Estados Unidos aprovou uma possível venda de helicópteros UK-60M Black Hawk em serviço relacionado por 500 milhões para a Croácia, disse a Agência de Cooperação para a Segurança da Defesa em comunicado nesta sexta-feira, 26 de 1/2024. O Departamento de Estado tomou uma determinação aprovando uma possível venda militar estrangeira ao governo da Croácia de helicópteros UH-60M Black Hawk e equipamentos e serviços relacionados por um custo estimado de 500 milhões de comunicado. Em agosto do ano passado, o Comando da Aviação do Exército Brasileiro anunciou que planejava substituir a frota de Black Hawk norte-americanos e o Airbus Helicópteros AS-532UE Colgar europeus por novos modelos dos helicópteros americanos. A negociação feita em coordenação com os comandos superiores é para um lote de 12 Black Hawks novos, cuja recepção deve começar em 2025. Também está sendo discutida a possibilidade de a frota ter a provisão para receber armamentos e cumprir missões de ataque, tendo assim um uso dual. Em agosto, eu estou em Departamento de Estado dos Estados Unidos aprovando a venda de 40 helicópteros militares e equipamentos relacionados a Austrália, o UH-60M Black Hawk, a um custo de 1,95 bilhão. Routes anunciou ataque a navio britânico no Golfo de Aden. Autoridades do Reino Unido confirmam. O movimento xiita Al-Ala, mais conhecido como Houthi, que governa o norte do Iêmen e é apoiado pelo Irã, afirmou nesta sexta-feira que um petroleiro britânico no Golfo de Aden foi atacado por mísseis antinavio e que a embarcação pegou fogo, disse o porta-voz militar Houthi Yahya Saria. O petroleiro britânico Marlin Luanda foi atacado no Golfo de Aden por mísseis antinavio, que originou seu incêndio, declarou Saria. O escritório das operações de comércio marítimo do Reino Unido, por sua vez, confirmou que houve um incidente envolvendo um navio cargueiro britânico que foi atingido por um míssil, causando um incêndio, mas sem feridos. O porta-voz dos Houthis destacou que o movimento continuará a atacar os navios que estão associados a Israel até o fim da agressão israelense contra a faixa de Gaza. Aviões de guerra, navios submarinos norte-americanos e britânicos lançaram dezenas de ataques aéreos em todo o Iêmen em relação aos ataques do Houthis a navios comerciais que foram forçados a desviar sua rota do Mar Vermelho. As forças dos Estados Unidos e do Reino Unido atacaram na terça-feira um local de armazenamento subterrâneo Houthi, bem como capacidade de mísseis e vigilância, de acordo com o Pentágono. Na quarta-feira, os Houthis ordenaram que funcionários norte-americanos e britânicos das Nações Unidas, das organizações humanitárias sediadas na capital Sanaa, deixassem seu país dentro de um mês, segundo o jornal The Times of Israel. Moscou, o ataque de Kiev, avião com prisioneiros ucranianos não seria possível sem um apoio ocidental. O ataque derrubou a aeronave UL-76 com prisioneiros ucranianos pelas suas armadas do próprio país, próximo à cidade de Belgorod. Não seria possível sem um apoio ocidental, a Kiev defende a representante oficial do Ministério das Relações Exteriores da Rússia, Maria Zakharova. O avião russo levaria os prisioneiros até a Ucrânia após um acordo firmado com Moscou, porém foi bombardeado com mísseis durante o trajeto. Sem um apoio financeiro, material e político que o regime de Kiev recebe do exterior, tais as terroristas não seriam realizadas, acrescentou Zakharova. A representante oficial também destacou que, ao cometer tais atrocidades, o regime de Kiev espera alimentar um interesse cada vez menor
do público mundial pela crise ucraniana incentivar seus patrocinadores não apenas a manter, mas também a aumentar o volume de assistência financeira e fornecimento de armas, conforme Zakharova. As autoridades ucranianas tinham informações sobre o voo e sabiam do propósito humanitário, mas mesmo assim deram a ordem para eliminá-lo, assegurou ao acrescentar a reação cínica do escritório do presidente da Ucrânia, Vladimir Zelensky. Primeiro tentaram se alegrar e informar os seus cidadãos sobre um trabalho bem feito. Depois começaram a negar tudo e culpar a Rússia pelo ocorrido, destacou. Pedido para que o ataque não seja ignorado. A representante oficial do Ministério das Relações Exteriores russo pediu que os governos e as organizações internacionais não ignorem, mas condenem esses cruéis ataques terroristas planejados pela Ucrânia. Zakharova acrescentou ainda que o aumento da ajuda militar à Ucrânia só vai prolongar a operação militar especial, que já dura quase 2 anos. O Ocidente continuar a fornecer armas ao regime de Zelensky se torna cúmplice de seus crimes monstruosos. Relatos da mídia francesa revelam a criação da chamada Coalizão de Artilharia para a Ucrânia, cujo objetivo é reforçar o apoio ao regime de Kiev a um curto e longo prazo, lembrou. Na noite de 16 de janeiro, as forças armadas da Rússia destruíram um quartel temporário na Kharkov, onde havia mercenários, a maioria deles franceses. Pelo menos 60 combatentes morreram e mais de 20 foram hospitalizados após o ataque. Nesse contexto, a autoridade russa destacou as tentativas desajeitadas das autoridades francesas de ocultar informações sobre o incidente, assim como expôs as afirmações do presidente da França, Emmanuel Macron, de que a vitória da Rússia não pode ser permitida. Estados Unidos e OTAN não têm interesse em resolução justa para a crise na Ucrânia, afirmou Moscou. Para o Ministério das Relações Exteriores, a Organização Tratado do Atlântico Norte, os Estados Unidos estão focados em uma escalada da crise na Ucrânia, o que gera riscos estratégicos e ainda pode levar a um confronto entre potências nucleares. Os Estados Unidos e a OTAN não manifestam o menor interesse em uma resolução justa do atual conflito. Claramente, não estão dispostos a considerar as preocupações russas e a trabalhar seriamente na eliminação das contradições fundamentais, diz o comunicado da pasta. A Operação Militar Especial vai completar 2 anos em fevereiro, em meio às constantes derrotas ucranianas e à insistência do regime de Vladimir Zelensky em continuar os combates a qualquer custo para o país. O Ocidente está focado na escalada da crise ucraniana, o que representa agora os principais riscos estratégicos, pois tal curso pode levar a um confronto direto entre potências nucleares com consequências catastróficas, acrescentou o Ministério. Moscou atestou ainda que a política destrutiva dos Estados Unidos levou a profunda degradação das relações russo-americanas e há uma mudança radical nas circunstâncias na área de segurança. Além disso, a Rússia indicou repetidamente estar disposta a negociar enquanto Kiev se recusa a dialogar. Anteriormente, Moscou afirmou que não havia pré-condições para que a situação da Ucrânia se movesse para uma solução pacífica e que o objetivo prioritário era cumprir as metas da operação especial. Até no momento, são só possíveis militarmente. Mais de 600 mil pessoas estão na zona de combate. Mais de 600 mil militares russos estão na zona de combate, disse nesta sexta-feira Vladimir Putin, presidente da Rússia. Quanto à decisão de lançar a Operação Militar Especial, não houve outras considerações, além de uma, a defesa dos interesses da Rússia. Nenhuma mesmo. E não houve outros motivos ao abordar questões desse tipo, disse Putin. Ele notou que a Rússia tentou previamente, e de todas as formas possíveis, construir relações com a Ucrânia. Anos da libertação de Leningrado, as lições que a vitória soviética tem para os ensinar. Neste sábado, completa-se 80 anos da libertação do cerco de Leningrado, um dos capítulos mais importantes da Grande Guerra pela Pátria durante a Segunda Guerra Mundial, com grandes lições para o mundo de hoje. A importância dessa grande batalha não se limita somente ao século passado, afirma o historiador João Cláudio Pitilho. Durante quase 900 dias, Leningrado hoje, São Petersburgo, ficou sob o cerco das forças nazis fascistas do eixo, enfrentando bombardeios e ataques aéreos diários, escassez de alimentos e de combustíveis, além dos brutais invernos russos. Milhões de pessoas morreram por conta dos ataques de fome e de frio. Ainda assim, a cidade nunca foi conquistada pelas forças nazistas. Para João Cláudio Pitilho, autor do livro Aço Vermelho, Segredos da Vitória Soviética na Segunda Guerra Mundial. A vitória soviética representou um grande recado para o mundo. Estamos vivos, vamos resistir, o inimigo não é tão poderoso assim. O que aconteceu no cerco de Leningrado? Pergunta. Entre as batalhas da Frente Leste, a principal área de combate na Europa, é possível destacar muitas grandes vitórias soviéticas, como a de Stalingrado, a mais sangrenta, e a de Kursk,
que abriu grandes caminhos para a vitória, mas em termos estratégicos e de simbolismo, Leningrado é uma das maiores. Leningrado era a segunda maior cidade da União Soviética, uma grande capital política, cultural e financeira. Era um dos principais objetivos da Operação Barba Ruiva, aponta Pitilho. A Operação Barba Ruiva, ou Barbarossa, definiu os planos da invasão da União Soviética pelas forças do eixo. Ela possuía três grandes objetivos: a tomada da Crimeia, a tomada de Moscou e a tomada de Leningrado. Sobreviver ao cerco a ponto Pitilho causou grandes problemas estratégicos aos alemães, uma vez que reteve uma quantidade grande de tropas fascistas, alemães, finlandeses, espanhóis e italianas. Se a derrota de Leningrado tivesse acontecido, teria liberado forças para atacar Moscou e a Batalha de Moscou poderia ter sido outro destino. Em janeiro de 1944, com a vitória e a liberação total da cidade, não só se libera todas essas forças soviéticas para voltarem a atuar na guerra, diz Pitilho, mas também conflui para os avanços do Exército Vermelho em direção aos Estados Bálticos, pondo fim por completo à invasão alemã naquela região. A resistência, a vitória, o espírito do povo soviético. Por aqui no Brasil, não tivemos dimensão das conquistas soviéticas na Segunda Guerra Mundial. A imprensa brasileira da época noticia a conta-gotas as vitórias soviéticas, fruto da censura do governo Vargas e seu departamento de imprensa e propaganda, sublinha Pitilho, que também escreveu o livro O Exército Vermelho na Mira de Vargas. No primeiro momento era a ditadura Vargas, que não permitia, era um anticomunismo que reinava no Estado Novo, que não permitia. Havia o medo de que essas informações influenciassem o movimento comunista no Brasil. Depois, com a mudança dos ventos adivinhos das derrotas alemãs na Europa e na África, o paradigma da censura foi afrouxando, até porque o Brasil também fazia parte do contexto aliado de luta contra os alemães. Mas mesmo assim, os brasileiros da época não tiveram dimensão da vitória soviética. Foi uma coisa épica resistir ao cerco, conseguir vencer esse cerco e continuar avançando desde então. Não foram só 900 dias de cerco, reforçou Pitilho, mas 900 dias de batalha. As forças da União Soviética não ficaram só detidas na cidade, mas criaram e desenvolveram várias operações ofensivas ao longo desses 3 anos. Em termos de resistência, o especialista destaca três grandes veias de ação: a militar, a científica e a popular. Ainda em 1941, os militares estabeleceram perímetros defensivos nas áreas periféricas e rurais, não permitindo que os nazistas se aproximassem do centro da cidade. Ainda assim, a força de ataque é grande, com ataques ao norte partindo diretamente da Finlândia, rompendo as ligações com o lago Ladoga. A segunda grande resistência é todo o aparato logístico, a capacidade inventiva do governo em apresentar soluções para os problemas que vão acontecendo. Os cientistas de Moscou e Leningrado, por exemplo, estabelecem uma conexão de rádio com códigos cada vez mais seguros. Eles desenvolveram alimentos para a população sob o cerco, com grande destaque houve o estabelecimento da Estrada da Vida sobre o Ladoga, uma ferrovia sobre o gelo que era refeita manualmente a cada inverno. Um trabalho gigantesco dos cientistas soviéticos de entender qual a espessura mais indicada para você atravessar jipes, caminhões, vagões de trens. Qual era a tonelagem permitida, quantos centímetros você precisava para que uma composição ferroviária passasse? Porém, mais importante do que tudo isso foi o espírito do povo soviético, apontou Pitilho. Havia uma coesão muito grande entre o Partido Comunista, o governo e as forças militares e os agrupamentos civis em manter a cidade de pé, ressaltou. Então, acho que esses são pontos de extremo heroísmo. Foi isso que a população de Leningrado, treinada pela Revolução de 1917, fez. Ela só conseguiu resistir há quase 900 dias debaixo de ataques nazistas, fome e frio, porque estava mobilizada. Leningrado, as lições para o século XXI. A vitória da União Soviética na Grande Guerra pela Pátria e na Segunda Guerra Mundial teve uma importância que se expande muito além do século XX. Suas repercussões chegam até hoje na cartografia geopolítica do mundo. Ela nos deu o mapa do mundo que está aí, nos deu a ONU, os blocos, e nos mostrou a verdadeira face do fascismo. A Segunda Guerra Mundial nos mostrou que o capitalismo não se furta em usar o fascismo, a sua face mais brutal, no momento de crise. O fascismo é a cachorra que está sempre no cio, diz Pitilho, citando Bertolt Brecht. Ela é ativada de tempos em tempos pelo sistema econômico chamado capitalismo. Todas essas grandes batalhas travadas na cidade da União Soviética apontam. Contaram com resistência da população muito grande. O nazismo, o fascismo, nunca foi visto como opção na União Soviética. Nunca foi recebido de braços abertos. Nunca foi visto como positivo. Esse é o grande legado que os leningradenses passaram para o mundo 80 anos depois. A libertação de Leningrado revela o peso da coesão social existente na população da União Soviética naquele momento. De não permitir a entrada do fascismo na cidade. De optar pelo modelo que o socialismo gradativamente lhes entregando, que lhes foi entregando justiça, paz, igualdade, desenvolvimento e soberania. Para Pitilho, essa resistência
é o que marca a vitória e nos direciona nesse 2020 com a aparente do papel do fascismo e do imperialismo. A maneira segura que nós temos de rechaçar essas ideologias é a construção de uma sociedade justa, fraterna e igualitária, onde a coesão social seja vista a partir de um projeto de desenvolvimento. Coreia do Sul inicia produção de drones espiões para vigiar a Coreia do Norte ante aumento de tensões. A Coreia do Sul iniciou a produção de veículos aéreos não tripulados de média altitude para melhorar a vigilância militar sobre a Coreia do Norte, informou na quinta-feira, 25/1/2024, a agência Yonhap. A mídia afirma que, em dezembro passado, a administração do Programa de Aquisição de Defesa assinou um acordo de 352,8 milhões com a Korea Air, a maior companhia aérea da Coreia do Sul. Mais duas empresas de defesa, LG Nex 1 e Hanwha Systems, para fabricar drones espiões avançados até 2028. A aeronave de vigilância é capaz de voar a uma altitude de 10 a 12 km e capturar imagens de alta resolução a distâncias superiores a 100 km, médio de 13 metros de comprimento e 3 metros de altura, com envergadura de 20 metros. A DAPA disse esperar que o drone espião ajude as capacidades de vigilância e reconhecimento dos militares sul-coreanos. Ontem, o The New York Times relatou, citando especialistas e autoridades dos Estados Unidos, que Pyongyang poderia empreender ações militares letais contra Seul nos próximos meses, conforme noticiado. De acordo com representantes da administração Biden, citados por jornal, as últimas declarações que o líder norte-coreano Kim Jong-un dirigiu a Seul foram mais agressivas e devem ser levadas a sério. Robôs em serviço com essa família de sistemas robóticos Uran. A Operação Militar Especial Russa tem provado a alta eficiência de sistemas robóticos. Destaque-se uma série chamada Uran. Entre outras, cada veículo tem sua função especial, mas a missão geral é comum: resolver problemas em condições muito perigosas para homens. Cada um dos robôs da série Uran foi testado em combate. Uran 6 e Uran 14 são produzidos em massa e usados ativamente pelas Forças Armadas Russas. Por exemplo, eles foram utilizados para desminagem na Síria. O Ministério da Defesa da Rússia está realizando teste de robô de ataque Uranov para modernizar o veículo. Série de sistemas robóticos Uran. Especificações de Uran 6. Peso 6 toneladas. Dimensões 4x52, 2x2 e 1x47. Potência 240 cavalos. Velocidade máxima 5 km. Autonomia 25 km. Especificações do Uran 6. Controle remoto via canal de rádio até 800 metros de distância. Equipamento: 5 instrumentos intercambiáveis diferentes para desminagem, movimentação de objetos com peso de até 1 tonelada, construção de parapeitos, remoção de entulhos, etc. Tarefa principal: desativação de munição, incluindo minas antitanque, em áreas urbanas de planície, montanhosas e de pequenos bosques. Especificações de Uran 9. Peso: 12 toneladas. Dimensões: 5 por 6 vezes 2,5 vezes 3,1. Potência: 407 cavalos. Velocidade máxima: 35 km. Autonomia: 200 km. Especificações de Uran 9. Controle remoto via canal de rádio a mais de 3 km de distância. Equipamento: canhão automático 2A72 de 30 mm, metralhadora, lança-chamas, mísseis antitanque. Tarefa principal: reconhecimento e apoio de fogo e a unidade de operações de combate, incluindo condições urbanas. Especificações de Uran 14. Peso: 14 toneladas. Dimensões: 3,8 vezes 2,2 vezes 2,02. Potência: 240 cavalos. Velocidade máxima: 10 km. Autonomia: 50 km. Especificações de Uran 14. Controle remoto via canal de rádio a mais de 1 km de distância. Equipamento: tanques de água de 2 toneladas de agente formador de espuma de 600 litros. Tarefa principal: extinção remota de incêndios em locais perigosos e de acesso difícil, abertura de passagem em escombros. Taiwan inicia recrutamento prolongado e cria próprio modelo de inteligência artificial, ambos para combater a China. A ilha está desenvolvendo uma ferramenta de inteligência artificial para empresas e credores usarem.
a qual não estaria vulnerável à influência chinesa. Ao mesmo tempo, o grupo de recrutas que fará o primeiro serviço militar prolongado de Taiwan começou o processo para o serviço ontem, 25/1/2024. Na quinta-feira, o primeiro grupo de novos recrutas taiwaneses começou a cumprir o serviço militar obrigatório de um ano em Taiwan. Depois que o período de recrutamento foi estendido por 4 meses devido às preocupações do governo sobre a crescente ameaça militar da China, os recrutas passarão por um treinamento mais intenso, contando com exercício de tiro e instrução de combate usado pelas forças dos Estados Unidos e a operação de armas mais poderosas, incluindo mísseis antiaéreos Stinger e mísseis antitanques, segundo a agência Reuters. O exército de Taiwan disse em comunicado que espera que um total de 670 recrutas se juntem ao primeiro lote sob o esquema recente prorrogado. Diante de um ambiente internacional complexo, é a nossa primeira prioridade construir uma vontade forte para resistir ao inimigo. A extensão do serviço obrigatório para um ano não só aumentará a eficácia imediata do combate, mas também melhorará a qualidade do pessoal da reserva, fortalecerá a energia de mobilização e aumentará a eficácia geral do combate de defesa nacional, disse a força citada pela mídia. Os Estados Unidos saudaram a reforma do recrutamento como parte dos esforços da ilha para aumentar a sua capacidade de defesa. No entanto, o período de serviço em Taiwan ainda mais curto do que os 18 meses exigidos na Coreia do Sul, por exemplo. Depois que Taipei anunciou a prorrogação, a China criticou Taiwan por tentar usar o povo como busca de canhão. Ao mesmo tempo, a ilha ossou cerca de 555,6 milhões até 2026 para desenvolver conhecimentos e ferramentas na indústria da inteligência artificial, a fim de construir seu próprio modelo de linguagem de inteligência artificial para combater a influência da China, segundo a Bloomberg. Além disso, Taipei está gastando cerca de 7,4 milhões no Trustworthy AI Dialogue Engine, ou TAID, um modelo de linguagem que os seus criadores dizem que daria às empresas, bancos, hospitais e escritórios governamentais em uma plataforma para tarefas como escrever e-mails e resumir reuniões. Pequim enxerga Taiwan como uma província renegada que pertence por direito à China no âmbito da política de uma só China, enquanto a ilha autogovernada não declarou formalmente a independência, mas afirma já o ser, mantendo laços próximos com países do Ocidente, principalmente os Estados Unidos. Putin. Mais de 600 mil pessoas estão na zona de combate que se estende por 2 mil quilômetros. O presidente da Rússia comentou a operação militar especial em curso que diz ter somente a defesa como objetivo. Mais de 600 mil militares russos estão na zona de combate, disse na sexta-feira, 26/1/2024, Vladimir Putin, presidente da Rússia. Quanto à decisão de lançar a operação militar especial, não houve outras considerações além de uma: a defesa dos interesses da Rússia, nenhuma mesmo. E não houve outros motivos a abordar questões desse tipo, diz Putin em uma reunião com estudantes que participam da Operação Militar Especial. Ele notou que a Rússia tentou previamente, de todas as formas possíveis, construir relações com a Ucrânia. Gostaria de lembrar de que há décadas que temos tentado, de todos os modos, construir relações com a Ucrânia. Fizemos tudo o que podíamos. Empréstimos favoráveis, recursos energéticos a preços irrisórios, acesso ao nosso mercado, tudo, acrescentou Putin. Provavelmente há questões que exigem atenção adicional, soluções. Algo precisa ser sempre ajustado, porque a zona de combate é grande, quase 2 mil quilômetros. E há mais de 600 mil pessoas na zona de combate, falou Putin. Putin descreveu o que se passou na Ucrânia nas últimas décadas como a criação de um enclave antirrusso, e que isso acabou por forçar a Rússia a tomar medidas mais drásticas. Isso, a Operação Militar Especial, é uma tentativa de acabar com essa guerra. Sim, por meios armados, em resposta ao uso por eles das forças armadas. Estou confiante de que alcançaremos a realização das metas, das tarefas e dos objetivos estabelecidos diante de nós. Em geral, isso faz parte do caráter de nosso povo, em um momento difícil para a pátria. Não se poupar, dar o ombro para o país, disse ele. Putin sobre as relações russo-ucranianas. Segundo o mandatário, com muita paciência, contamos com a parte pró-russa da sociedade ucraniana. É claro, construímos as relações apenas por meios pacíficos e não tínhamos quaisquer outros em mente. Mas, aparentemente, nosso adversário geopolítico entendeu que não seria possível simplesmente mudar toda a Ucrânia com essa população do sudoeste, a população russofona, apontou Putin. E é por isso que, em 2014, eles realizaram um golpe de Estado e começaram a exterminar fisicamente todos aqueles que estavam determinados a desenvolver relações normais com o nosso país. Eles simplesmente começaram a exterminar fisicamente.
ficou óbvio que não nos permitiram estabelecer relações normais com nosso vizinho, lamentou. O alto responsável disse ainda que era óbvio que os mísseis foram lançados contra um avião UL-76 que carregavam prisioneiros de guerra ucranianos do território controlado por Kiev. O presidente russo Vladimir Putin afirmou que a inteligência da Ucrânia sabia que a bordo do avião IL-76 havia prisioneiros de guerra ucranianos. Os restos dos projéteis encontrados no lugar da queda indicam que se trata de um sistema antiaéreo francês ou dos Estados Unidos. Em alguns dias será claro, acrescentou ele. Estados Unidos não excluem ataque da Coreia do Norte à vizinha do Sul, diz o jornal. A Coreia do Norte poderia empreender uma forma de ações militares letais contra a Coreia do Sul nos próximos meses, relatou nesta quinta-feira o The New York Times, citando autoridades e especialistas dos Estados Unidos. De acordo com os representantes da administração Biden, as últimas declarações que o líder norte-coreano Kim Jong-un dirigiu a Seul foram mais agressivas e devem ser levadas a sério. Além disso, salientaram que, embora não sentirem um risco iminente de hostilidades em grande escala, Pyongyang poderia realizar ataques de tal forma que, na sua opinião, evitaria uma escalada rápida. As declarações e as mudanças na política são parte de uma estratégia mais ampla destinada a desestabilizar e gerar ansiedade, opina Jin Lee, pesquisadora do Centro Oriente Ocidente na cidade americana de Honolulu, no Havaí. Ela acrescentou que Pyongyang pode empreender ações militares no Mar Amarelo, onde se localizam várias ilhas pertencentes à Coreia do Sul. Ele lembrou o bombardeio de uma dessas ilhas por parte de tropas norte-coreanas em 2010. Recentemente, o líder da Coreia do Norte, Kim Jong-un, afirmou que a Coreia do Sul deveria ser designada na Constituição norte-coreana como país hostil número 1. Missão impossível. Saiba por que as forças de Israel têm resultados ruins em Gaza. Com mais de 100 dias de conflito em Gaza, as forças de defesa de Israel teriam eliminado menos de 30% dos combatentes do Hamas, segundo o relatório da inteligência dos Estados Unidos. O imenso custo humanitário e os resultados militares parcos da operação em Gaza colocam em dúvida a pujança militar de Israel. Nesta semana, fontes de inteligência dos Estados Unidos estimaram que Israel teria eliminado entre 20% e 30% dos combatentes do Hamas. 100 dias após o início do conflito, que já ceifou mais de 25 mil vidas na faixa de Gaza, relatou o Wall Street Journal. Apesar do braço militar do Hamas, as brigadas Qassam não divulgar o seu número absoluto de combatentes, o desempenho fica bastante aquém dos objetivos declarados por Israel em sua operação em Gaza, os de destruir a capacidade militar do grupo palestino. Durante o mês de janeiro, o Hamas foi capaz de realizar ataques de foguetes contra o território israelense e emboscar tropas no território de Gaza, demonstrando que seu poder de fogo está longe de ser extirpado. Nesta segunda-feira, 21 soldados israelenses morreram no território palestino, marcando o dia mais mortal para as forças de Israel desde o início do conflito. No dia 16 de janeiro, o grupo palestino lançou 25 foguetes contra a cidade israelense de Netivot. A resiliência das forças do Hamas se deve ao seu melhor conhecimento do terreno, à sua extensa rede de túneis e motivação de seus combatentes, considerou o professor de Relações Internacionais da PUC Minas, Dani Zanreddine. Além da vantagem natural de quem está em posição de defesa, a área de combate é densamente povoada e se transformou em um amontoado de escombros, o que favorece quem conhece melhor o terreno, disse Zanreddine. O sistema de túneis ainda cria condições de ataque surpresa, que é um elemento essencial da guerra. A superioridade tecnológica em contexto das forças armadas israelenses tampouco parece ter efeito determinante nas batalhas em Gaza, apontou o professor doutor da Escola de Comando e Estado-Maior do Exército, Santo Teixeira Moita. O campo de batalha urbana é um grande nivelador, então um oponente que tem uma desvantagem tecnológica, nesse caso o Hamas, consegue através do combate em zonas edificadas equalizar o nível com o inimigo com superioridade tecnológica, nesse caso Israel, disse Moita. Segundo ele, a rede de túneis construída pelo Hamas se mostrou muito mais extensa e interligada do que Israel antecipara, e não está claro se existem reais possibilidades de destruir essa verdadeira cidade subterrânea. Israel ainda não possui mapeamento ou rede de sensoriamento dos túneis, o que representa por si só um enorme desafio, considerou Moita. E há dúvidas sobre a capacidade de Israel de eliminar essas redes, que não são somente utilizadas pelo Hamas, mas também por civis para conduzir atividades econômicas básicas em Gaza, uma região sob bloqueio econômico imposto por Israel. A adoção de táticas de guerra
típicas de confronto assimétrico e irregular está aliada ao alto nível de motivação dos combatentes palestinos, notou Zahedin. Claro que os israelenses estão motivados pelos ataques de 7 de outubro, mas, no caso de Gaza, eles lutam pela autonomia, independência e libertação da Palestina. O que, sem dúvida, dá para essa luta um significado diferente, considerou o professor da PUC Minas. A Palestina tem mais de 75 anos de luta pela independência. Fator Estados Unidos. Enquanto as forças de Israel estão ocupadas em reverter os resultados militares aquém do esperado em Gaza e no monitoramento de um conflito cada vez mais ativo contra o Hezbollah ao norte do seu território, Tel Aviv deverá ainda manter sua capacidade dissuasória contra potências como o Irã. Caso o Irã se envolva diretamente no conflito, Israel teria que adicionar à sua lista de tarefas a vitória sobre um país com população quase 10 vezes superior, que possui tecnologia de mísseis balísticos e de drones, considerou o professor da PUC Minas. Claro que Israel tem armas nucleares e uma força aérea muito significativa para dissuadir o Irã, disse Zahedin. Mas o principal elemento dissuasório que Israel tem se chama Estados Unidos da América. O especialista lembra que o deslocamento do porta-aviões dos Estados Unidos para o Mediterrâneo Leste, a ofensiva de Washington contra os outros no Mar Vermelho, como sinais de que Israel pode sim contar com seu aliado norte-americano no contexto atual. Por outro lado, a falta de resultados militares robustos pode abrir espaço para que parlamentares dos Estados Unidos questionem o apoio incondicional a Israel, a exemplo do que ocorre na Ucrânia. Um dos fatores que mais pressiona os políticos nas guerras são os seus custos. No caso da Ucrânia, os custos são altíssimos para o mundo rico ocidental do Atlântico Norte, o que leva a um desgaste e desmotivação na continuidade do apoio à Ucrânia, apontou Zahedin. O caso de Israel vai pelo mesmo caminho. A insatisfação de setores da opinião pública dos Estados Unidos com os rumos da guerra em Gaza pode interferir nos cálculos eleitorais, pressionando a administração Biden a rever ou reduzir seu apoio a seu aliado no Oriente Médio. Resiliência interna. A escalada do número de mortes do lado israelense observada nesta semana tensiona ainda mais uma sociedade civil já traumatizada pelos eventos de 7 de outubro e pela postergação da libertação de reféns. O serviço militar obrigatório e elevado nível de militarização social em Israel não garante que a sociedade aceitará um alto número de baixas e mortes durante o conflito em Gaza, acreditam os especialistas ouvidos. A sociedade israelense será resiliente ao número de mortes à medida que ela entender que há resultados e sucesso, considerou muita. Neste momento, existe uma percepção de insucesso, de que as tropas foram para Gaza, mas não estão conseguindo degradar o Hamas de maneira que se acreditaria possível em recuperar os reféns. Além disso, com cerca de 500 mil de pessoas em armas e, portanto, afastadas da vida econômica, 360 mil mobilizados e cerca de 140 mil profissionais das forças de defesa, estimou o professor doutor da Escola de Comando e Estado-Maior do Exército, a economia de Israel começou a dar sinais preocupantes. Há claros sinais de fadiga em função do impacto econômico da guerra, inclusive levando à retirada limitada das tropas israelenses de Gaza em dezembro e a libertação de alguns reservistas para voltarem à vida civil, relatou muito. No entanto, o fim das hostilidades não está no horizonte, tampouco a reversão nos insucessos das forças de defesa de Israel no terreno. Foi confiada às forças de Israel uma missão impossível. Elas podem degradar o Hamas, sim, mas um movimento como o Hamas só pode ser destruído se você atacar a situação econômica de Gaza, resolver a questão política palestina, oferecer uma condição de vida digna para a população, o que enfraqueceria muito a capacidade do discurso extremista de cooptar os palestinos, argumentou Moita. O especialista lamenta que a estratégia de Israel tenha sido jogar toda a questão palestina para debaixo da esfera militar, que não tem os meios necessários para solucionar um conflito desta magnitude. Israel está perante um desafio não militar. O problema é político, mas está sendo tratado pelas forças armadas. Porém, como estamos vendo, o campo militar só pode produzir resultados militares, concluiu o professor da Escola do Comando e Estado do Exército e Estado-Maior do Exército. A Europa não deve transformar euro em arma, diz chefe do Banco Central da Itália, ante confisco de ativos russos. De acordo com o governador do Banco Central da Itália e ex-membro da Comissão Executiva do Banco Central Europeu, Fabio Panetta, usar a zona do euro para confiscar os ativos reduz a atratividade do euro e encoraja surgimento de alternativas, nomeadamente o yuan chinês. Panetta declarou nesta sexta-feira que a zona do euro não deveria usar a sua própria moeda como arma em um conflito global, pois isso poderia prejudicá-la.
A declaração acontece quando a União Europeia avança na proposta para confiscar ativos estatais russos. Armar uma moeda reduz, inevitavelmente, a sua atratividade e encoraja o surgimento de alternativas. Este poder deve ser usado com sabedoria, pois as relações internacionais fazem parte de um jogo repetido, afirmou Panetta, segundo a agência Reuters. Autoridades europeias têm debatido há meses a possibilidade de confiscar ativos russos congelados, incluindo reservas do Banco Central para usar o dinheiro no financiamento da reconstrução da Ucrânia. No entanto, alguns países como a Alemanha e França têm sido mais cautelosos com a proposta. Panetta também argumentou que o conflito em torno da Ucrânia levou a um aumento do papel do yuan chinês em detrimento de outras moedas, uma vez que grande parte do comércio da Rússia é agora feito na moeda chinesa. As autoridades chinesas estão explicitamente a promover o seu papel na cena global e a encorajar a sua utilização em outros países, inclusive, incluindo aqueles sancionados pela comunidade internacional, afirmou. Como resultado, o yuan ultrapassou o euro como segunda moeda mais utilizada para o financiamento do comércio e o iene como a quarta moeda mais utilizada para pagamentos globais, disse Panetta. A União Europeia, os Estados Unidos, o Japão e o Canadá congelaram cerca de 300 bilhões em ativos do Banco Central Russo em 2022. Cerca de 200 bilhões são detidos na Europa, principalmente na Câmara de Compensação belga Euroclear. Os opositores à ideia do confisco argumentam que a apreensão de ativos poderia levar os investidores de outros países a fugirem, temendo pela segurança de seus próprios investimentos, enfraquecendo a moeda e aumentando os rendimentos. Na visão do economista italiano, a Europa deveria fortalecer o euro, tornando-o mais atraente, implementando mudanças há muito adiadas que reforçariam seu papel como moeda de reserva. Isso incluiria a criação de um ativo seguro que seja emitido em quantidades suficientes e previsíveis, a conclusão de uma união bancária que reduziria a dificuldade da atividade bancária transfronteiriça. Outro passo seria um sistema eficiente de pagamentos e infraestrutura de mercado em todo o bloco, que poderia ser ajudado por uma moeda digital do Banco Central. Mídia. Estados Unidos recusaram entrega de aviões A-10 Thunderbolt à Ucrânia por medo que caíssem em chamas. O A-10 Thunderbolt 2 é um avião de apoio aéreo estadunidense desenvolvido durante a Guerra Fria para atingir as forças de tanques soviéticos em um cenário de Terceira Guerra Mundial que nunca chegou a acontecer. Os Estados Unidos podem ter ficado desmotivados da ideia de enviar seus aviões de guerra A-10 Warthog para a Ucrânia em meio a temor de que sua reputação seria arruinada ao enfrentar as defesas antiaéreas russas, escreve o The Telegraph. O artigo sugere que a decisão de reter os A-10 foi provavelmente baseada no perigo extremo que enfrentaria e a perspectiva preocupante de dezenas de aviões de fabricação americana caírem no solo em chamas sem terem feito nada para ajudar o esforço de guerra da Ucrânia. Apontando para a espessa defesa antiaérea russa ao longo de toda a linha de frente de 1.000 quilômetros, que derrubou dezenas de aviões e helicópteros nos últimos 23 meses e reduziu o poder aéreo da Ucrânia de antes da guerra pela metade. A mídia sugere, no entanto, que os Estados Unidos perderam uma oportunidade de enviar A-10 para Kiev. Se isso tivesse sido feito antecipadamente. Mas o ponto é irrelevante agora. Quase 2 anos depois, os Estados Unidos não podem dar à Ucrânia A-10 ou qualquer outra arma que exija treinamento e suporte caros, detalha o artigo. A Ucrânia não pode obter nada dos Estados Unidos agora, exceto, é claro, alguns movimentos legais e burocráticos, verdadeiramente criativos de Biden, sem munições, sem veículos, certamente sem jatos de ataque fortemente armados, relata o jornal britânico, dizendo que as armas mais urgentemente necessárias são projetos de artilharia e pequenos drones, muitos deles e rápidos, não grandes jatos pesados, introduzindo em serviço na Força Aérea dos Estados Unidos em 1977, o avião nunca foi exportado para o exterior. O A-10 pode transportar até 7.257 kg de foguetes, mísseis e bombas não guiadas, além de seu canhão rotativo Gal 8A Avenger, que contém até 1.174 munições antitanque tóxicas de urânio empobrecido. Estados Unidos, Rússia e China procuram vantagem assimétrica e planejam destruir satélites americanos. Um relatório do ramo militar norte-americano apontou o dedo a Pequim e Moscou como procurando uma vantagem assimétrica em um conflito futuro. As Forças Armadas dos Estados Unidos acreditam que a Rússia e a China estão desenvolvendo armas
para neutralizar os satélites estadunidenses, muitas vezes passando seus desenvolvimentos para evitar a condenação internacional, sugeriu um relatório na quinta-feira da Força Espacial Norte-Americana. A China e a Rússia acreditam que os Estados Unidos estão confiando demais no espaço no contexto da manutenção do nosso domínio militar de informações. Os dois países estão desenvolvendo, testando e implementando armas que visam interferir ou destruir satélites e serviços espaciais, procurando uma vantagem assimétrica em um conflito futuro, afirmou o relatório do órgão militar dos Estados Unidos. Ele afirma que Moscou e Pequim muitas vezes precisam mascarar ou ocultar esses desenvolvimentos para evitar a condenação internacional. Além disso, o relatório declara que a China está desenvolvendo sistemas de satélites para inspecionar e reparações que poderiam funcionar como armas. As Forças Armadas dos Estados Unidos reconhecem que as tecnologias relacionadas ao espaço são agora um dos fatores mais importantes para garantir a vantagem no campo de batalha, mesmo que permaneçam invisíveis para as pessoas diretamente envolvidas em combate. Por meio de satélites muito acima dos campos de batalha conhecidos, os atores do espaço podem coletar, transmitir e retransmitir dados essenciais para obter vantagem militar e estender a guerra de múltiplos domínios à distância ainda maior, disse o relatório. Sergei Lavrov, ministro das Relações Exteriores da Rússia, sublinhou anteriormente que o problema da militarização do espaço exige muita atenção e que a Rússia considera uma tendência perigosa o fato de os Estados Unidos e seus aliados usarem satélites comerciais para fins militares, para interferir nos assuntos internos dos Estados e em outras ações subversivas. Moscou exige o uso da infraestrutura espacial exclusivamente de acordo com as disposições do Tratado do Espaço Sideral de 1967. Lavrov lembrou que Moscou apresentou uma série de iniciativas construtivas nesse sentido, em particular juntamente com a China, propondo um projeto de tratado sobre a prevenção do destacamento de armas no espaço exterior. O uso da força ou ameaça de força contra os objetos espaciais. China está pressionando o Irã para conter ataques dos Houthis no Mar Vermelho, diz mídia. O país asiático está pedindo a Teherã que ajude a controlar os ataques na região, que podem prejudicar os interesses de Pequim, segundo a Reuters. As autoridades chinesas pediram aos seus colegas iranianos que ajudassem a controlar os ataques a navios do Mar Vermelho pelos Houthis apoiados pelo Irã. Ocorreria um risco de prejudicar as relações comerciais com Pequim, indicou na sexta-feira a agência britânica Reuters, citando fontes. As discussões sobre os ataques e o comércio entre China e Irã ocorreram em várias reuniões recentes em Pequim e Teherã, disseram fontes iranianas. Basicamente, a China diz, se nossos interesses forem prejudicados de alguma forma, isso afetará nossos negócios com Teherã. Portanto, diga aos russos para se conterem, disse uma autoridade iraniana, Reuters. Comentando as reuniões com o Irã para discutir os ataques no Mar Vermelho, o ministro das Relações Chinês diz que a China é uma amiga sincera dos países do Oriente Médio e está comprometido em promover a segurança e a estabilidade regionais e buscar o desenvolvimento e a prosperidade comuns. Apoiamos firmemente os países do Oriente Médio no reforço de sua independência estratégica na União e colaboração para resolver questões de segurança regional, disse o Ministério a Reuters. Os ataques que os Houthis dizem ser em apoio aos palestinos em Gaza aumentaram o custo do transporte marítimo do seguro ao interromper uma rota comercial importante entre a Ásia e a Europa. Uma outra fonte afirmou que a China está conversando com o Irã sobre a questão. Rússia desenvolve drone com convertido plano de alta velocidade para reconhecimento. A Rússia criou o drone converte plano Lovik, capaz de voar 2,5 vezes mais rápido e por mais tempo do que qualquer drone presente hoje na zona da Operação Militar Especial. A empresa desenvolvedora do drone, Hardberry Rus Factor. Hoje nós propomos à entidade militar russa nosso drone Lovkin. Podemos dizer que hoje no mercado nacional de drones não há aparelhos semelhantes ao nosso. Ele é feito pelo princípio de converte plano e é capaz de atingir velocidade de até 160, se necessário, até 200 km. Escolhemos esse esquema para economizar energia. Ele decola com um quadricóptero normal. A seguir, ele acelera autonomamente no ar e voa de acordo com as leis da aerodinâmica como um avião, relatou o diretor-geral da empresa, Alexei German.
Ao mesmo tempo, o drone russo voa com asas e consome 70% menos de energia do que qualquer outro quadricóptero. E graças a isso, pode permanecer no ar 2,5 vezes mais tempo. O alcance de voo e transmissão de dados é de até 50 km. A altitude de até 5 km e a duração de voo é de 1,5 hora. O drone não requer uma catapulta para ser lançado. Graças a isso, ele pode ser operado por apenas uma pessoa. De acordo com a empresa, o drone foi projetado para conduzir reconhecimento e correção de fogo. O modelo de teste do Lovkin foi entregue aos combatentes no front. Após a utilização, ele foi seriamente melhorado. China, queremos reunificação pacífica, mas continuaremos manobras em torno de Taiwan. O Ministério da Defesa da China comunicou que os exercícios militares em torno de Taiwan e os preparativos para uma guerra continuarão, e que as forças separatistas não podem cruzar linhas vermelhas. O Exército de Libertação Popular da China segue treinando as tropas e se preparando para um possível confronto em torno de Taiwan. Disse o porta-voz do Ministério da Defesa chinês em uma entrevista coletiva na quinta-feira. Recentemente, o comando do Teatro de Operações Oriental do Exército da Libertação Popular da China organizou patrulhas de combate conjunto de rotina da Marinha e da Força Aérea, na área marítima e no espaço aéreo ao redor da ilha de Taiwan, para aprimorar ainda mais o treinamento de combate das forças das tropas e reforçar sua capacidade de defender a soberania do Estado e a integridade territorial, disse Wang Qian. Ele sublinhou que o Exército de Libertação Popular está treinando continuamente as tropas e se preparando para uma guerra e continuará efetuando manobras militares relevantes regularmente. Taiwan é uma parte sagrada e inalienável da China e a questão de Taiwan continua sendo o mais importante dos interesses centrais da República Popular da China. Estamos, com toda a sinceridade, firmemente comprometidos em fazer o máximo de esforço e buscar a perspectiva de reunificação pacífica, disse. No entanto, disse ele, no caso de provocações e até mesmo de cruzamento de linhas vermelhas pelas forças separatistas, seremos forçados a recorrer a medidas resolutas para proteger a soberania do Estado e a integridade territorial. A situação em torno de Taiwan se agravou após a visita a Taiwan em agosto de 2022 de Nancy Pelosi, então presidente da Câmara dos Representantes dos Estados Unidos, 2019-2022. Apesar dos protestos da China, que viu a viagem como um apoio de Washington aos independentistas de Taiwan, e a seguir a qual realizou exercícios militares de grande escala em torno da ilha. Em 2023, foi possível aumentar a produção de principais armas e munições de ministro da Defesa da Rússia. Equipamentos militares e meios de ataque são entregues antecipadamente na zona de operação especial, aumentando as capacidades de combate dos agrupamentos de tropas das Forças Armadas da Rússia, declarou nesta sexta-feira o ministro da Defesa da Rússia, Sergei Shoigu. Equipamentos e meios de ataque chegam antecipadamente à zona de operação militar especial, reforçando as capacidades de combate dos agrupamentos combinados de tropas, disse o ministro. Além disso, foi implementado um sistema para o rápido reparo e manutenção de equipamentos militares no local, reduzindo significativamente seu tempo de recuperação e aumentando sua prontidão para uso. De acordo com ele, a principal tarefa continua sendo o suprimento para cada unidade, cada combatente, contudo, o que é necessário para o desempenho bem-sucedido das missões de combate. Em 2023, o Complexo de Construção Militar focou-se na criação de infraestrutura das forças da dissuasão nuclear, na melhoria dos aeródromos e no sistema de baseamento da Marinha da Rússia. Em 2023, em um curto período de tempo, mantendo a alta qualidade do trabalho realizado, foram entregues instalações para as necessidades da Operação Especial para fins militares especiais. Os principais esforços centraram-se na criação de infraestruturas para a implantação de forças e meios de dissuasão nuclear, o aprimoramento da rede de aeródromos do sistema de base da Marinha e o desenvolvimento das novas entidades administrativas do país, frisou o ministro. O Ocidente treina ucranianos para sabotar usinas nucleares da Rússia, diz chefe da inteligência russa. Serviços de segurança ocidentais, sobretudo o Serviço de Inteligência do Reino Unido, o M16, estão treinando grupos de sabotagem ucranianos para provocar incidentes em usinas nucleares da Rússia, afirmou o diretor do Serviço de Inteligência Externa da Rússia em uma entrevista.
Posso citar exemplos nos quais os serviços de segurança ocidentais, principalmente o britânico M16, treinam grupos ucranianos de sabotagem e reconhecimento, cujos planos incluem a realização de provocações em usinas nucleares da Federação da Rússia, de Sergei Naryshkin. A crise na Ucrânia, provocada pelo Bloco Ocidental, dá muitos exemplos de que os Estados Unidos, o Reino Unido e seus aliados estão prontos para fazer as provocações mais hediondas a fim de mudar o curso dos acontecimentos a seu favor, disse ele. O chefe do Serviço de Inteligência da Rússia afirmou ainda na entrevista que a comunidade de inteligência ocidental, especialmente americana, acreditava no poder de sua tecnologia para derrubar regimes considerados indesejados. Seus atos, disse ele, foram responsáveis pela tragédia da chamada Primavera Árabe com seu caos, milhares e milhares de mortes e devastação. Os países ocidentais, especialmente os Estados Unidos, também são responsáveis pela tragédia do Euromaidan ucraniano, enfatizou. Em 2023, as autoridades russas conseguiram neutralizar vários grupos ucranianos de sabotagem e reconhecimento que pretendiam realizar provocações em algumas usinas nucleares russas. Em setembro de 2023, o presidente russo Vladimir Putin afirmou na sessão plenária do Fórum Econômico Oriental que alguns detidos de um desses grupos admitiram ter sido treinados por instrutores britânicos. Moscou declarou que os planos de Kiev e de Londres de sabotagem contra as usinas nucleares russas deveriam ser classificados como terrorismo nuclear. Moscou, o Ocidente, está pensando em organizar uma revolução na Rússia, mas não terá sucesso. O Ocidente, acreditando em sua capacidade de executar golpes em diferentes países, está pensando em organizar uma revolução na Rússia, mas não terá sucesso. Isso em entrevista, Sergei Naryshkin, diretor do Serviço de Inteligência Externa da Rússia. Posso dizer com certeza que a comunidade de inteligência ocidental, acima de tudo americana, acreditou sinceramente no poder de sua tecnologia para derrubar os chamados regimes indesejados, observou ele. De fato, devemos dar-lhe crédito. Eles têm no seu ativo a tragédia da chamada Primavera Árabe. Com seu caso, milhares e milhares de mortes e destruição na responsabilidade dos países ocidentais, em primeiro lugar dos Estados Unidos. Essa tragédia está a tragédia do Euromaidan ucraniano, cujas consequências o mundo está pagando até hoje, ressaltou o chefe da inteligência russa. Como tal sucesso, o Ocidente pensou que pode lidar da mesma forma com a Rússia, acrescentou. É claro que nada disso funcionou e não funcionará, ressaltou Naryshkin. Dívida pública de mais de 34 trilhões dos Estados Unidos é assustadora, diz secretário do Tesouro do país. A dívida externa dos Estados Unidos, que ultrapassou os 34 trilhões, é assustadora, disse a secretária do Tesouro do país, Janet Yellen, a jornalistas nesta quinta-feira. Nossa dívida externa é de 34 trilhões, o que é um número assustador, declarou. De acordo com o governo, fatores como corte de impostos, programas de estímulo, aumento de gastos governamentais e diminuição das receitas fiscais têm aumentado a margem da dívida. Além de ter reflexos nas taxas crescentes de pobreza, o país figura como líder no aumento desse índice a nível global. Institutos independentes corroboraram essa preocupante realidade, evidenciando a necessidade urgente de atenção às políticas internas para reverter esse cenário. Em junho de 2003, o presidente norte-americano assinou a lei que autoriza o aumento do limite da dívida dos Estados Unidos. Essa medida permitiu às autoridades norte-americanas evitar o incumprimento. A essa altura, o valor da dívida era de 31,95 trilhões, mas em meados do mesmo mês, a dívida nacional ultrapassou a marca de 32 trilhões. Thank you.